Estamos aqui ao vivo da Arena Society PH12, onde vai acontecer aqui a grande final aqui da Regional Litoral. É a Corja versus o CSP. Os dois fizeram grande campanha para chegar aqui até a essa grande fase da competição. As equipes já estão aí em campo para fazer essa grande final. CSP versus a Corja. A Corja chegou aí uma belíssima campanha de recuperação, assim como o CSP. Começaram a competição desacreditadas, mas mostraram a força da sua camisa. Estão hoje aqui nessa grande final do Regional Litoral do Campeonato Paraibano de Futebol 7. Maior campeonato paraibano de futebol society do estado da Paraíba. É isso aí, do Curimatau ao litoral. Em algumas regionais já estão a todo vapor. Assim como Campina Grande está na sua fase final. Deve acontecer no próximo domingo. Pocinhos já iniciou também a sua fase, sua competição, sua etapa. Assim como Serra Branca, Umbuzeiro, Buqueirão, que já teve seu grande campeão, o Racha Pé de Ouro. É isso aí, pessoal. E dentro de instantes vai iniciar aqui a grande final do Regional Litoral. Lembrando que essa competição, esse campeonato paraibano, é dividido em três regionais: Regional Litoral, Regional do Brejo e Regional da Borborema. A Regional da Borborema tem 6 etapas dentro dela. A Regional Litoral é apenas uma etapa, assim como a Regional do Brejo. O vencedor da Regional do Litoral vai enfrentar o vencedor da Regional do Brejo e vai ficar à espera do vencedor da Regional da Borborema. Aí daí vai sair o grande campeão paraibano 2021 Futebol Society. Já estão tudo ali posicionado. Vai ter a cena de entrada aí com as equipes. A abertura. Taça já está ali posicionada com a bola oficial da competição. Trivela. O pessoal se organizando aqui para dentro de instantes iniciar esse grande jogo, essa grande final da Regional Litoral. Regional Litoral do Campeonato Paraibano de Futebol 7. Um alô para todos que estão acompanhando aí pelas redes sociais da Federação Paraibana de Futebol 7, FPBF7. É isso aí, um alô para Magno Policarpo aí, deve estar acompanhando aí de sua residência esse grande jogo. Está organizando aí junto aí com Márcio Xavier, o Regional Borborema. Givanildo já esteve aqui presente também organizando aí a Regional do Brejo. Aqui a Regional Litoral, organizada aqui por Dan Manuel, ele é organizador e
diretor da Federação Paraibana de Futebol 7. O CSP, aqui estamos com a escalação. CSP vem a campo aqui com o Eduardo, camisa 9, Emanuel, camisa 7, o Emerson, camisa 3, o Fábio, camisa 4, o Anderson, camisa 2, Igor, camisa 8, o José, camisa 5, Joênio, camisa 23 e o Adson, camisa 10. E já a equipe da Corja vem com o Adalberto, camisa 12. O Anderson, camisa 66, Arthur, 56, Edmir, 96, Emerson, 86, Humberto, 71, João, camisa 75, Joelison, 45, José, Jorge Luiz, camisa 88, Matheus, camisa 62, Nobson, camisa 48, o Igor, camisa 95, Vinícius, camisa 65, José Augusto, camisa 91, João Pio, camisa 99 e o Leonardo, camisa 1, goleiro. Leonardo Ramalho aí, youtuber e defensor aí das cores da camisa da equipe da Corja. É isso aí, se preparando aí as equipes para fazer a grande entrada aí e dar início a essa grande finalíssima aqui no, na Arena Society PH12, João Pessoa, Paraíba Regional Litoral. Vamos começar a grande final. Vai convidar aqui o Tarcísio para apresentar. Ítalo. Vai estar fazendo essa grande final. Esse CSP em Costa. Agora também o árbitro André. O capitão do CSP, Oswaldo Alves, também
compareça ali agora nas fotos oficiais. Votação. Agora vamos aqui aos atletas do Corja, grande finalista. Alberto. Ivanildo aí chamando as equipes para comparecer, entrar em campo. Já chamou aí o camisa 91, o Alberto, já entra ele em campo. Ali é o lado da arbitragem, fazendo a preparação aí para iniciar essa grande finalíssima. Chamou o Alberto aí, camisa 91, da equipe da Corja. Anderson Alves. Agora chamando, camisa 66, Arthur Ramos, camisa 56. Edmir, Cássio Dias, estão se apresentando ali ao centro do campo, onde vai cantar aí o hino nacional, né, para efetuar essa... grande finalíssima aqui na Arena Society PH12. João Pio, agora chamado ali para comparecer ali ao centro do campo. José Matias. Jeanderson. Agora Jorge. Jogadores destaques aí da equipe da Corja. Jorge jogou muito. Agora Leonardo Ramalho, goleiro é youtuber. É o gato voador, Leonardo Ramalho. Anderson, Vinícius, também ali se fazendo presente. Aí uma salva de palmas para a equipe da Corja. Agora vamos aqui a equipe do CFP. Eduardo. Agora é a vez da equipe do CSP, chamando ali o Eduardo. Josivaldo já está ali no centro de campo. Emanuel. Emerson. O Emerson. Fábio. Agora chamando ali a direção centro do campo, camisa 4, Fábio. O Anderson, camisa 02. O Igor, camisa 08. José Beckham, já tem nome de atleta e famoso, hein? José Beckham, camisa 05, Laênio. Goleiro aí da equipe do CSP. O Adson, camisa 10. E é isso aí, está a equipe do CSP pronta para disputar essa grande finalíssima. Vamos para o hino nacional agora. Você termina, volta o refrão, aí você vai ter. Aí morre, viu?
isso aí. Execução do hino nacional brasileiro. As equipes já apostam. E vamos para a decisão aí dessa grande final. Acorja versus CSP aqui na Regional Litoral João Pessoa, Paraíba. Vamos esperar esse grande jogo, que seja um grande jogo. Aqui vocês possam acompanhar de onde estiver, como o nosso colega aí acompanhando aí a transmissão. É o maior campeonato de futebol society já realizado no estado da Paraíba, do Curimataó Litoral, reunindo mais de 50 equipes. E hoje aqui na Regional Litoral está se enfrentando aí a Coja versus o CSP. Vamos ficar aguardando aí o campeão da Regional do Brejo para efetuar aí outra finalíssima, né? O vencedor aqui vai disputar com a equipe da Regional do Brejo e depois vai aguardar o vencedor da Regional da Borborema para ver quem se sagra o maior campeão de futebol society do estado da Paraíba. O pessoal aí acompanhando aí pelas redes sociais aí, YouTube da Federação Paraibana. O Carlos aí, Corja, meu amor. Luan, Rickson, CSP, meu amor. É isso aí. Compartilha para curtir aí esse grande jogo aqui na Arena Society PH12. A Corja versus o CSP. Equipes ali retirando as suas fotos para postar no seu mural, nas suas páginas. A arbitragem já chama as equipes para dar início a esse grande confronto. Se inscreva aí na página da Federação Paraibana para curtir os outros jogos desse grande campeonato aí pela TV Futset. Se inscreva também aí nas redes sociais, aí também no Facebook, no Instagram da TV Futset e da Federação Paraibana de Futebol 7. Arbitragem já apostos aí, já se posicionando. Os jogadores em seu campo para dar início aí a essa grande final. Um alô aí para Rodrigo Barbearia, o cabeleiro dos famosos, é, dos jogadores, dos esportistas é com ele, hein? É isso aí, um alô aí, um abraço aí para todos os patrocinadores que apoiaram essa grande competição, tanto aqui na Regional Litoral como em outras regionais. Quase, patrocinador oficial, Arbustos Gramado Sintético, Trivela, Uninassal, Gimbet.com, Becker. E vamos dar início a esse grande jogo, hein? Guardando a autorização ali, o ok da federação ali, da organização para dar início a esse grande jogo. Thank you.
vamos para o jogo, hein? Vai iniciar aqui na Arena Society PH12 a grande finalíssima. A Cojas versus CSP. Regional Litoral autorizado. Autorizado aqui na Arena Society PH12. E já inicia aqui. Já rifa para cima, bate na tela superior lateral a favor da equipe da Coja. Tenta sair ali, joga ali, tá pelo lado esquerdo da equipe do CSP. Camisa 9 vira, chuta já um primeiro chute perigoso aí do camisa 9 do CSP, o Eduardo. O Ramalho tentou a ligação direta ali, fica com a bola. Esse jogo promete, hein? O clima aqui quente na capital paraibana. E o jogo tende a pegar fogo também, hein? Aqui nessa regional litoral do Campeonato Paraibano de Futebol 7, o maior campeonato já realizado no estado da Paraíba. A bola está ali com o Josivaldo protegendo, em cima dele o camisa 65 Vinícius. Pressionou, sai, a bola fica em lateral a favor da equipe da Corja. O Vinícius já bate ali o lateral com o camisa 88, o Jorge. O Jorge ali tá, pintou o cabelo, hein? Tá com um penteado diferente. Será que foi o Rodrigo que fez esse corte aí? É. Rodrigo dando a maior força aqui. Também a competição. Cinegrafista, é barbeiro, é cinegrafista, é tudo o rapaz, hein? E vem aí o Jorge já com a bola. Protegendo. O Jorge protege. Falta, falta ali. Cai no chão. Se levanta aí. É isso aí. O Nobson aí já se levanta. O Jorge estava aí posicionado. Cobrança aí da falta. Primeira falta do jogo. Tentou a ligação direta. Fica nas mãos aí do goleiro da equipe do CSP. Pressionada ali a equipe do CSP em sua saída de bola, mas consegue ficar com a posse de bola. Tenta a ligação ali com o Eduardo, não consegue. Ficou com o João Pio. Agora com o Jorge tocando aqui no seu canto direito. Volta com o Jorge. Bola rifa ali, sai em lateral a favor da equipe da Corja. Lateral aí. Tentou a cobrança aí rápida. Ali com o Edmir José, artilheiro, hein? Artilheiro aí da equipe da Corja. O jogador fez a diferença nas etapas finais. E vem a equipe, chuta. Primeiro chute aí do Edmir José, chute perigoso. À esquerda do goleiro do CSP. E vem de novo a equipe da Corja, tabelando, chuta, que defesa, pega a sobra, quase o primeiro gol aqui na Arena Society PH12. Um jogo quente. Já faz a ligação ali com o Edmir José, vira pra cima do marcador, camisa 3, se recupera ali. O Emerson, camisa 3 do CSP, sai tocando ali com o Josivaldo, fica com o lateral. Josivaldo vai, faz a cobrança ali, tenta a ligação com o Eduardo. Corta João Pio, lateral novamente a favor da equipe do CSP. Grande jogo aqui na Arena Society PH12, já começa eletrizando o jogo em seus 4 minutos de jogo passado. E o jogo tá animado, já começa animado.
novamente a ligação ali com o Edmir. Fez a proteção e ganha o lateral. Já chega ali para a cobrança do lateral. O Nobis tenta a ligação ali com o Edmir. Recupera a posse de bola o CSP. Já faz a ligação direta. Bate e rebate. Sobra nas mãos do goleiro aí da equipe da Corja. Já faz a ligação ali com o Vinícius. O Nobson, né? Um toque de bola ali no seu canto direito, protegendo a bola. Chega ali para roubar ali o camisa 5 do CSP, o José Berkan. E consegue o lateral a favor da equipe do CSP. Esse jogo promete, hein? Quem sai daqui, quem vai ser o vencedor da Regional Litoral, Campeonato Paraibano de Futebol 7. Em Campina Grande, a etapa Campina Grande já está na sua fase final. Tem a etapa também Umbuzeiro, a etapa Pocinhos, a etapa Serra Branca. Isso é da Regional Borborema, hein? Aqui a etapa regional, a etapa aqui, o Regional Litoral já está na sua fase final, hein? Sua fase final da Regional Litoral. A Borborema ainda tem muitos jogos aí ainda para acontecer. Regional do Brest também já está nas suas fases finais. Tentou a ligação ali o goleiro da equipe da Coja, não consegue, ficou ali com o Eduardo, tem uma grande oportunidade, perde uma grande oportunidade ali o Eduardo para a equipe do CSP. Já sai aqui com o João Pio, camisa 99 da equipe da Coja, tenta fazer o toque ali pelo meio, não consegue, recupera a posse da bola, a equipe do CSP já abre aqui com camisa 02, o Anderson retorna no seu campo defensivo, toque a tocando aí do seu campo defensivo com o Emerson. Volta com o goleiro. Abre novamente com o Emerson. Tocando aqui no seu campo defensivo. A bola é a equipe do CSP. O goleiro agora tenta fazer a ligação direto com o Eduardo. E fica nas mãos do goleiro aí da equipe da Corja. 0-0 o placar do jogo. Ambas as equipes já tiveram a oportunidade de abrir o placar. Mas até então o placar permanece em 0-0. É isso aí, o Jefferson acompanhando, o João Carvalho, vamos Corja. Torcida aí presente aí nas redes sociais aí da Federação Paraibana de Futebol 7, FPBF7. Novamente tenta a ligação ali direta com o Eduardo. Eduardo agora consegue o domínio da bola. Domina, domina bonito. Abriu aqui com o Emerson. O Anderson, agora com o Emerson, volta com o Anderson. O Anderson abre novamente aqui com o Emerson. Retorna com o goleiro do CSP, abriu com o Josivaldo ali no seu canto esquerdo. O Josivaldo força ali buscando o Eduardo. Tira de qualquer maneira Humberto. Humberto não, José Augusto, camisa 91 da equipe da Corja. E recomeça o jogo a equipe do CSP. Tenta o chute direto ali, o goleiro. É, forçou ali o chute. Então arriscou de longe ali, mas não sofreu, levou perigo ao goleiro aí da equipe da Corja, hein? Chuta de longe aí o Anderson, mas também não levou perigo ao goleiro aí da equipe da Corja. Tá arriscando, começa a arriscar de longe aí ambas as equipes. Vem agora tocando pelo meio ali, Vinha, recupera ali a posse de bola, a equipe do CSP chuta, é travado e sai em lateral a favor da equipe do CSP. O Eduardo chutou ali, foi travado por José Augusto, camisa 91, e sai em lateral a favor do CSP. O Josivaldo já se aproximando para a cobrança, já pegou a bola, tentou ali buscando o Eduardo. O Eduardo que está à frente aí da equipe do CSP. É o artilheiro aí da equipe do CSP, o Eduardo ali à frente, o atacante aí da equipe do CSP. Está ali no seu campo defensivo, tocando a bola, a equipe do CSP. O goleiro toca aqui com o Anderson. O Anderson retorna com o goleiro, chamando a equipe da Corja para cima, para abrir o jogo, para ver se há possibilidades aí de efetuar aí os contra-ataques aí. Mas vem aí a equipe da Corja, hein? Agora tocando pelo meio com o João Pio. Abriu mais aqui com o Edmir José, que retornou mais para receber a bola.
já abre ali. E o Zé Augusto tenta forçar ali o lançamento. Força sem perigo ao gol do goleirão aí da equipe do CSP. E vem a equipe do CSP, cai, pede pênalti, mas o juiz nada a marcar e segue o jogo. A bola fica ali com o Josivaldo, travada ali com o José Augusto, fica com o João Pio, chuta em cima do adversário e fica com o lateral a equipe da Corja. Bom jogo, o jogo aqui começa eletrizante, o José Augusto rasga novamente, tá tirando de qualquer maneira, não quer brincadeira o José Augusto ali da equipe da Corja, tá tirando pra todo lado. Agora tiro de canto ali o Josivaldo com a posse de bola. Pedido de tempo aqui na Arena Society PH12. Pedido de tempo aqui na Arena Society PH12. Grande jogo, o jogo tá pegando fogo, rapaz. Quem esperava um grande jogo está podendo acompanhar realmente esse grande jogo aqui na Arena Society PH12. 0-0, placar do jogo. Aqui, Regional Litoral, João Pessoa, Paraíba. Clima quente, jogo pegando fogo, hein? É, rapaz. Domingo, próximo domingo, está para acontecer a final da etapa de Campina Grande da Regional da Borborema, hein? São 6 etapas dentro da Regional da Borborema. Tem a etapa de Campina Grande, de Serra Branca, de Umbuzeiro, Buqueirão, Pocinhos e Remígio. Delas, só de Remígio que ainda não iniciou devido aos protocolos lá, Covid-19, ainda não houve essa flexibilização lá na cidade de Remígio. Mas as demais já estão bem adiantadas, os jogos, assim como Campina Grande que está na sua etapa final, Buqueirão que já houve o campeão da sua etapa. E vai retornar aqui o jogo na Arena Society PH12, a grande final entre Acorde versus CSP. João Pessoa, Paraíba. E aí vai bater ali o lateral, o Josivaldo faz a cobrança, fica ali pelo meio, tenta. Tô novamente, mas a bola já havia saído e fica com meta a favor da equipe da Corja, hein? É o goleiro Alberto da equipe da Corja. E a equipe do CSP com sua bola ali no seu campo defensivo, trabalhando ali, agora com um goleiro. O goleiro tenta a ligação direto novamente com o Eduardo. É o Balaca, né? Eduardo Balaca. É isso aí, conhecido, hein, demais aqui na... Tanto em João Pessoa como região. O Balaca esteve presente aí na... Na Copa do Brasil que houve aí. Grande competição que houve do Futebol Society, ele esteve presente. Em outras competições também. O Balaca, camisa nova. Eduardo Balaca. Cai ali o jogador da equipe da Corja. A arbitragem já se aproxima para verificar a condição física do jogador. É o Jorge José Augusto, né? José Augusto. Mas já está se levantando ali. Parece que está tudo bem com ele. Guarda aí que se levante aí. Continua esse grande jogo aqui. Já se levantando aí. Tudo bem com o jogador aí, José Augusto. Já se levantou, tudo bem. Vai retornar aí o reinício aí desse grande jogo com o Jorge já cobrando ali o lateral a favor da equipe da Corja com o João Pio. Retorna para o Jorge. Jorge já tenta a ligação com o Edmir. José Edmir, o artilheiro da equipe da Corja ali travando a bola com o Emerson da equipe do CSP. Leva melhor o Emerson. E o Josivaldo já se aproxima ali para fazer a cobrança do lateral. Cai ali o jogador. O Jorge fica com a bola. Pede a falta. Falta em cima do jogador ali do CSP, sobre o Adson, camisa 10 do CSP, falta sobre ele. O Josivaldo já está com a bola, o Josivaldo experientíssimo, jogador aí do CSP, ele é o cobrador do lateral, escanteio, de falta,
Joga muito o Josivaldo. Ali a bola novamente volta para o Josivaldo, ali protegendo. O Vinícius para cima dele sai e meta a favor da equipe do CSP. Daniel Silva aí acompanhando aí pelo YouTube. Um alô aí, valeu Daniel. Amanhã é dia de ser feliz. Theo, boa sorte. Vamos para o jogo aqui novamente. A equipe aí do CSP tocando a bola aqui no seu campo defensivo, pelo meio. Bate, rebate. Fica com o Emerson. Camisa 3 aí do CSP. Já retorna aqui, volta pro goleiro. Goleiro aí do CSP com a posse de bola. Tenta ligação ali com o Eduardo. Bola é cortada ali pelo meio. Retorna a bola a favor da equipe do CSP. Novamente busca ali o Balaca. O goleiro pede a falta. Agora falta sobre ele. Falta sobre o Eduardo Balaca. Cai. Era uma grande jogada, ele tinha a oportunidade de fazer o gol, mas foi travado na hora certa pelo defensor da equipe da Coja. Falta perigosíssima aqui na Arena Society PH12, 16 minutos, 0-0, placar do jogo. É isso aí, vamos acompanhar enquanto tá ali o pessoal, vamos rever aí o replay do último lance aí que aconteceu aqui na Arena Society PH12. Você está acompanhando aí, foi uma ligação aí direta que efetuou aí o goleiro, né? Ah, foi o chute aí do goleiro do CSP, mas sem perigo algum. E agora aí, falta perigosíssima a favor da equipe do CSP, falta sobre o Eduardo Balaca. Posicionado ali, a arbitragem verificando ali, os jogadores estão bem, já estão de pé, já se levantaram. O goleiro ali ainda reclamando em cima da arbitragem. O goleiro do CSP se aproxima para efetuar a cobrança. Quem puder me ajudar, o nome aí do goleiro do CSP não foi repassado aqui. Quem puder me ajudar, obrigado aí, Nari Maria Helena, não é Adson, é Nadson. Obrigado aí pela ajuda aí, me passaram aqui como Adson, camisa 10, mas é o Nadson, camisa 10 do CSP. Goleiro ali, camisa número 1 do CSP, se aproxima aí para efetuar essa cobrança de falta perigosíssima. Pode ser que saia o primeiro gol do jogo, hein? Falta perigosíssima em cima do Eduardo Balaca. Quer dizer, a falta o juiz deu a favor da equipe da Coja, né? O juiz entendeu que a falta foi do Eduardo Balaca ali na proteção. Achou que ele exagerou demais na proteção e a falta foi a favor da equipe da Coja, hein? Tentou sair ali jogando rapidamente agora o Jorge e o Eduardo Balaca ali avançou, fazendo a interceptação ali da jogada. É uma falta que achei que ia ser perigosíssima a favor da equipe do CSP. Foi falta de ataque. Falta de ataque do CSP. E agora o Wanderson. Anderson, camisa 2, reclamou ali assintosamente com a arbitragem, recebe o cartão amarelo, vai sair de campo, vai ficar 2 minutos fora, podendo retornar após esse tempo, hein? Jogo aqui tá pegando fogo, nesse clima quente aqui na regional litoral, João Pessoa, Paraíba. O Jorge vai efetuar a cobrança ali de falta novamente. Tentou ali a ligação com o Edmin, mas forçou demais, a jogada fica nas mãos do goleiro aí da equipe do CSP. Agora a bola ali com o João Pio. João Pio pelo meio, perde a posse de bola. Fica com a equipe do CSP.
Vamos ver aí o que a arbitragem marcou, se foi falta para a equipe do CSP. Exatamente, falta a favor da equipe do CSP, perigosa também, falta perigosa. Recebe o amarelo aí, o camisa 66, o Anderson. Camisa 66 da Corja. Amarelo para ele, ele vai sair de campo também, vai ficar 2 minutos fora, podendo retornar depois desse período de tempo. Campeonato Paraibano 2021. Maior campeonato de futebol society já realizado no estado da Paraíba, do Curimataú ao litoral, reunindo mais de 50 equipes de todo o estado da Paraíba. Falta perigosíssima, já autorizado, partiu o goleiro, chuta. Que defesa, pega a sobra, chuta por cima. Quase gol da equipe do CSP, pegou ali a sobra, o camisa 7, o Emanuel, mas isolou a bola, hein? A bola agora está ali com lançada ali ao Edmir José. Tentava vir a equipe da Corja, não conseguiu, perdeu o domínio. Agora ficou com a equipe do CSP. Cai ali pelo meio, pede a falta, nada a marcar e fica ali com a posse de bola. O goleiro Adalberto da equipe da Corja já sai ali jogando com o José Augusto. O jogo está truncado pelo meio, 0-0. Estamos chegando já, se aproximando dos instantes finais da primeira etapa do jogo. O Josivaldo com a bola ali, tenta a ligação direta com o Eduardo ali, Balaca, sai lateral a favor da equipe da Corja agora. Eduardo Balaca não conseguiu o domínio. A bola sai em lateral a favor da equipe da Corja. 0-0, placar do jogo aqui na Arena Society PH12. Se inscreva aí no canal do YouTube da Federação Paraibana de Futebol 7 para acompanhar esses grandes jogos, tanto da Regional Litoral, que já está chegando no seu instante final, essa etapa final, assim como das outras etapas que está acontecendo do Campeonato Paraibano 2021 e Futebol Society, hein? Ali novamente o goleiro tenta a ligação direta com o Eduardo Balaca, vira para cima de José Augusto, tem a oportunidade, quase bate e rebate, sobra com o Nadson, chuta, bate, eita que a bola não para. Pressiona em cima a equipe do CSP, quase sai o primeiro gol aqui na Arena Society PH12. Jogo eletrizante agora. Muito bem ali aqui, aí a defesa, o sistema defensivo da equipe da Corja ali bloqueou todos os chutes da equipe do CSP. As equipes estão bem postas defensivamente. Além de ter um sistema defensivo, contando com uns goleiros muito bons, fazendo aí grandes defesas. E assim o placar não muda, 0-0. O goleiro ali do CSP chuta de longe ali, buscando alguém ali, intercepta. O Balaca pegou a bola, chuta, se joga o João Pio, faz a interceptação, fica ali pelo meio. Abre aqui com o Edson, chuta, cruzado, não consegue desviar o Balaca. E a bola sai a favor. O juiz ali disse que houve um desvio e dá tiro de canto a favor da equipe do CSP. CSP agora está pressionando aí a equipe da Corja. Está mais próximo do gol do que a equipe da Corja, hein? O Jorge agora tira ali de qualquer maneira. Afasta o perigo ali mais uma vez da área da equipe da Corja. Belo lance ali, deu um chapéu ali para cima do camisa 71, Humberto, mas não conseguiu finalizar a jogada ali o Natos, camisa 10. Novamente o Natos recebe a bola ali de Josivaldo, tocando ali no canto esquerdo do campo ofensivo da equipe do CSP. Agora perde a bola, vem a equipe da Corja avançando agora no campo do CSP. Mas não consegue o domínio, protege muito bem ali o marcador, o Emerson.
Muito bem na marcação, Emerson. A bola ali fica com a equipe do CSP. Já trabalhando ali com o goleiro do CSP. Tenta mais uma vez a ligação direta com Eduardo Balaca. Não consegue o domínio. Vem a equipe da Corja. Chuta quase uma grande oportunidade aí que perde a equipe da Corja. O jogo é lá e cá, hein? É lá e cá, o jogo não para, hein? Paralisou ali o jogo. José Augusto tá ali caído no chão. A bola vai dar início ali com o José Augusto, mas se levanta, já tá tudo bem com ele. Jogando muito, sai jogando ali com o Adalberto. A ligação direta ali buscando o Humberto, camisa 71 da equipe da Corja, afasta ali o perigo, não conseguiu, desviou, mas a lateral a favor da equipe do CSP. Josvaldo já tenta ali buscar o Eduardo Balaca, não consegue o domínio, bate rebate, fica com a posse da bola a equipe do CSP. É jogo eletrizante, hein? Jogo eletrizante aqui na Arena Society PH12, hein? Final da primeira etapa aqui na Arena Society PH12. 0-0, placar do jogo. 0-0, que jogo é esse? Jogo você pode acompanhar aqui, primeira etapa do jogo. Placar não muda, 0-0, CSP e a Corja, hein? Vamos, dentro de instantes, iniciar aí a segunda etapa desse grande jogo. Ambas as equipes tiveram a oportunidade aí de abrir o placar, mas desperdiçaram. Vamos para um intervalo comercial e em instantes voltaremos aí para a segunda etapa desse grande jogo aqui na Arena Society PH12. Gimbet. Aposte aqui. Escolha seus esportes favoritos e torça muito. Venha ganhar dinheiro com a gente. Somos 100% credibilidade. Gimbet. Acesse gimbet.com. As melhores cotações do Brasil. Pátria amada, idolatrada, um salve à nossa nação. E através dessa canção, hoje posso fazer minha declaração. Entre house de boy, bem que vi ela, jogando bola dentro da favela. Pro menor não tem coisa melhor, e a menina que sonha em seu matriz de novela. A rua é nossa e eu sempre fui dela, desde descalço, passando canela. Hoje no asfalto de toda São Paulo, de nave no ano, tô na passarela. Na chuva, no frio, no calor, do samba, no rap, tambor. Mão pro céu igual meu redentor, agradeço ao nosso Senhor. Por onde a gente passa é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou país, o futebol ligou. A técnica sambou, tocou Neymar é gol. Isso mesmo.
É isso aí, vocês acabaram de ver intervalo comercial do jogo aqui na Arena Society PH12. Vamos curtir alguns momentos aí dessa primeira etapa desse grande jogo aí entre CSP e a Corja. Aí, ó, o grande chute aí, ó, do Edmir José, vocês estão acompanhando. Aí teve aí uma jogada, mais uma aí, recuperou a posse de bola, a equipe da Corja veio com força, chutou, uma bela defesa aí do goleiro da equipe do CSP. Vocês estão curtindo aí os melhores momentos aí da primeira etapa do jogo, hein? Desse grande jogo aí, tentou ali, forçou demais. Foi um lance aí que forçou demais o goleiro aí da equipe do CSP. Falta perigosíssima também. Perigosíssima, chutou, que defesa, pegou a sobra ali. Aos 22 minutos também. Mais uma grande oportunidade, foi um bate e rebate, pegou ali a sobra, o Nath chutou, bloqueado, pressão ali geral da equipe do CSP para cima da Corja. E aí nos instantes finais, aí uma grande oportunidade perdida aí pelo jogador da equipe da Corja. Chance as equipes tiveram, hein? Chance as equipes tiveram, mas não souberam aproveitar. Mas é isso aí. Placar do jogo 0-0 aqui na Arena Society PH12. Aguardando as equipes aí retornarem para iniciar essa segunda etapa do jogo. As equipes já retornando. É isso aí, as equipes já vinha retornando aí para essa grande etapa, esse grande jogo, os instantes finais aí, segunda etapa do jogo, CSP e a Corja, aqui, Regional Litoral João Pessoa, Paraíba. Você que está acompanhando, manda seu alô, que a gente passa aqui, tenta acompanhar aqui no chat aí, ao vivo aí da Federação Paraibana de Futebol 7. A gente, através da TV Futset, está transmitindo, fazendo essa transmissão aí desse grande jogo aqui em João Pessoa, hein? Só lembrando que aqui é a Regional Litoral, hein? A Regional Litoral, o vencedor aqui vai enfrentar ainda o campeão aqui da Regional Litoral, vai enfrentar o campeão da Regional do Brejo. Aí o vencedor desse confronto, Regional Litoral com Regional do Brejo, vai enfrentar o vencedor, o campeão da Regional da Borborema. E daí vai sair o grande campeão paraibano de futebol, Society do estado da Paraíba, hein? Grande campeonato, contando aí com grande organização aí de Dan Manuel, Márcio Xavier Magno e Divanildo, entre outros aí que estão fazendo acontecer esse grande campeonato de futebol society, desenvolvendo o esporte em nosso estado. Vai iniciar aí a segunda etapa do jogo. Parada ali, aguardando a autorização da arbitragem para dar início à segunda etapa e final desse grande jogo. Autoriza
a arbitragem aqui. A segunda etapa desse grande jogo, segunda e última etapa, que pode sair o grande campeão paraibano regional litoral, João Pessoa, Paraíba, hein? E vem a equipe do CSP, já vem pra cima da equipe da Coja. O Eduardo Balaca chuta, gol! Gol de Eduardo Balaca, é o nome dele, rapaz, que gol foi esse? Já começou pressionando em cima, marcando em cima e faz esse grande gol. Vamos ver esse gol aí, replay aí. É, começa o placar do jogo 1-0, ele virou ali, chutou no canto do goleiro, sem chance. 1-0, CSP. A zero equipe do CSP. Agora vamos ver como vai se comportar a equipe da Coja depois desse segundo tempo, aí desse início aí de segundo tempo avassalador da equipe do CSP. E vem a equipe da Coja, afasta o perigo da área ali o defensor, o José Augusto, afasta ali o perigo. Agora trabalhando a posse da bola no seu campo defensivo, a equipe da Coja. Ademira Mariano, oi, mandando um oi aí para todos aí que tá acompanhando aí esse grande jogo. Aqui na Arena Society PH12, essa grande finalíssima. Vem a equipe do CSP com o Nadson, camisa 10. Toca ali com o Josivaldo. Josivaldo tá com a bola, retorna com o goleiro. O goleiro já abre ali no seu canto direito com o Emerson. Já tenta ligação com o Balaca. Chega chutando por cima do gol. Chega mais uma vez a equipe do CSP perigosamente. Agora por cima do gol do goleiro aí, Adalberto, da equipe da Coja. Vem a Coja ali, buscando ali o jogo pelo meio com o Humberto. Humberto cai, pede a falta. Falta sobre ele. Falta ali sobre o jogador Humberto, da equipe da Coja, hein? Placar do jogo 1-0, CSP. Ali esperando ali, aguardando a arbitragem autorizar. Autorizado. Partiu Humberto. Chuta nas mãos do goleiro ali. Segura ali a bola firme. E já sai ali jogando ali rapidamente. Já busca ali. Agora tá com o Eduardo Balaca. É isso aí, placar do jogo 1-0, o jogo aí pegando fogo. Eduardo Balaca, mais uma oportunidade pra fora, agora por cima do gol. É, tá desperdiçando aí as oportunidades agora a equipe do CSP. Mais uma oportunidade aí desperdiçada agora com o Eduardo Balaca aí. E lá vinha o José Augusto por trás, derruba. O Eduardo Balaca aguarda ali a posição da arbitragem, vê o que é que ele marca, o que decide, se é pênalti, se é falta fora da área. É. O CSP tá vindo pra cima com tudo, hein, da equipe aí da Coja. Não tá dando espaço, hein. O Josivaldo já se posiciona junto com o Emerson para a cobrança.
aguardando aí a posição da arbitragem, autorização, autorizado. Lá vai o Josivaldo, ele que vai para a cobrança. Partiu, chutou. Que defesa do goleiro Adalberto da equipe da Corja. Um belo chute de Josivaldo e efetua uma bela defesa o goleiro Adalberto da equipe da Corja, hein, tirando ali para escanteio. Na cobrada retorna pro a bola no campo defensivo, ali tentando buscar mais uma vez o Balaca. Tenta ali uma bicicleta, mas a bola vai sair em lateral. A bola saiu oposta à sua bicicleta aí, foi em lateral a favor da equipe da Corja. Já efetua a cobrança com o Jorge. Jorge tenta ali buscar o João Pio. É interceptado ali pelo camisa. Fica ali com o camisa 62. O Matheus perde a bola ali pelo meio. A bola com a equipe do CSP. Agora trabalha, retorna com um goleiro. Abre ali com o Emerson. Emerson volta com um goleiro. Tenta fazer a ligação direta mais uma vez. Agora com o Eduardo Balaca. Cai novamente. Falta sobre ele. É, mais uma falta aí. Falta aí sobre o Eduardo Balaca, hein? Mais uma falta perigosíssima da equipe da Corja. Pedido de tempo aqui na Arena Society PH12. Pedido de tempo, placar do jogo 1-0 para a equipe do CSP, hein? CSP começou desacreditada na competição, mas mostrou a sua força de sua camisa no decorrer e chega à grande final aqui da Regional Litoral. Agora o placar de 1-0, grande chance aí de se tornar campeão dessa grande competição, hein? É isso aí, hein, pessoal? Antes seu alô. A Denira aí curtindo aí. Vocês são um vencedor, Natson. Natson é da equipe do CSP, que me corrigiu aqui, eu te chamando de Adson. Ela é Natson, é isso aí, Natson. Passaram aí os nomes, relação aqui. Deu borrado aqui, mas é isso mesmo. É Natson o nome dele, camisa 10 do CSP. Jogando muito, assim como o zagueirão do CSP. Zagueiro tranquilo aí, o Emerson. Camisa 3, o Josivaldo com toda a sua experiência também, joga muito. Eduardo Balaca, nem o que se comentar, chuta ali por cima do gol. Diz que houve desvio ali, escanteio ali a favor da equipe. Já batida, já cobrado. Protege a bola ali, mas a bola volta no campo defensivo da equipe do CSP, recomeça com um goleiro. A equipe do CSP agora ligada no jogo, trabalhando a posse de bola, abre com o Josivaldo no canto esquerdo, já procura Eduardo Balaca, não consegue o domínio, sai em lateral, mas houve o toque no adversário, lateral a favor do CSP. Josivaldo já cobra, buscando o Balaca, tenta calcanhar ali, buscando um melhor posicionamento do seu jogador, mas a bola fica com a equipe da Corja, com o João Pio. João Pio já tenta a ligação direta com o Edmir José, artilheiro da equipe da Corja. Não consegue. Intercepta e recupera a posse da bola a equipe do CSP. E vem a equipe do CSP agora trabalhando ali. Vem pelo meio, abre aqui na esquerda com o Josivaldo. Retorna para o goleiro. O goleiro agora colocou um chapéuzinho por causa do sol, né? O sol aqui, clima quente aqui em João Pessoa. O jogo pegando fogo. Placar 1-0. É isso aí. Campeonato Paraibano de Futebol 7 2021. Maior campeonato de futebol society já realizado no estado da Paraíba, do Curimatau ao litoral, hein? É porque reúne mais de 50 equipes, reúne várias regionais, várias etapas regionais, assim como Serra Branca, tem ainda Remígio, Pocinhos, Umbuzeiro, Buqueirão. Para ser paraibano, tem que ser grande, tem que envolver equipes de todo o estado, hein?
E esse sim, esse envolve, é o Paraibano 2021. O Edmir José ali protegendo a posse de bola, dois em cima dele. Consegue o tiro de canto a equipe da Corja. Já pega a bola ali o 45, o Gelson. Já efetua a cobrança com lateral, bate e rebate, sobe Edmir José, chuta, tiro de canto a favor da equipe da Corja. Pega ali uma falta, um pênalti, mas o juiz disse que é só tiro de canto. Pediu um empurrão ali, mas o juiz não marcou, não viu. Mas já lança ali dentro da área, fica com a sobra ali a equipe do CSP, deixa sair, fica com a meta, o goleiro aí da equipe do CSP. É isso aí, Magno, Magno aí. Compartilha aí, Regional Litoral, grande final. É isso aí, grande final, hein? Vocês aí, outras equipes aí também acompanhando para ver a força aí dessas equipes que podem chegar, né? Disputar com o vencedor aí. As outras etapas. Posso ser que venha enfrentar o CSP ou a equipe da Corja, hein? Na grande finalíssima. Se a equipe chegar lá, né? A equipe do CSP. Se passar pela equipe do CSP ou da Corja, se passar do campeão da Regional do Brejo, né? Vencendo aqui, ainda tem um vencedor da Regional do Brejo. Então, estão acompanhando aí. Equipes muito fortes aqui disputando essa grande final aí. E vinha com o Jorge aqui pelo meio. Já abriu ali no canto esquerdo. Agora está com o João Pio. João Pio volta para o Jorge. Chuta ali. Fica com o Edmir José no meio. Fazendo um pivô. Toca para Jorge. Chuta cruzado. Afasta o perigo da área. Que grande chance teve a equipe da Corja, que está crescendo no jogo agora. Chuta mais uma vez, desvia, gol! Gol da equipe da Corja! O Jorge chuta e é desviado ali pelo João Pio. Que gol! Empatando aqui o jogo aqui na Regional Litoral, hein? Nessa grande final. Olha aí o chute do Jorge, desviou. E é gol aí da equipe da Corja. Placar do jogo 1-1, período de tempo, aqui na Arena Society PH12. É isso aí, hein? A equipe da Corja cresceu e conseguiu um empate, hein? No momento que crescia no jogo, a equipe da Corja consegue um empate. Empate é importantíssimo. Chegando aqui aos 12 minutos, passando aí de 12 minutos da primeira etapa. Placar do jogo 1-1 aqui na Arena Society PH12. Grande jogo, hein? Compartilha aí, galera. Compartilha que esse jogo aqui deve ser vista aí, porque é um grande jogo, qualidade altíssima das duas equipes. Vamos ver como se comporta agora a equipe do CSP. A equipe do CSP ali consegue o lateral, camisa 7, o Emanuel já cobra o lateral, retorna ali com um goleiro. Goleiro com a bola, já tenta ali buscar o Balaca. Balaca ali empurra o José Augusto, fica com a posse de bola, mas falta ali em cima do José Augusto, hein? Forçou demais ali as costas do jogador. O Jorge com a bola ali, agora controlando o jogo, pedindo calma ali à equipe. Abrindo o jogo ali. No canto esquerdo, tenta buscar o Edmir José, chuta, bate e rebate. Diz que bateu na mão, prendendo a bola. Agora ali diz que foi falta. Falta de ataque, né?
É, o juiz ali deu falta de ataque. Falta de ataque ali da equipe da Coja. Fica com a bola a equipe do CSP. Bola ali com o Adalberto, com o goleiro. Já tenta ligação direta com o Edmir José. Mas antes de chegar, o Josivaldo corta a bola. Bate na tela superior, lateral a favor da equipe da Coja. O Jorge já está posicionado ali. Já efetuou a cobrança ali no meio. Trabalhando ali a jogada. E vem o Jorge, chuta, mas o seu próprio jogador ali intercepta a jogada. E sai em lateral a favor do CSP. O José Augusto atravessou o chute ali do Jorge. E fica com a posse de bola a equipe do CSP. O Josivaldo já faz a cobrança ali do lateral. Ali, bola bate, rebate. O Edmir José chega pressionando, tenta recuperar a posse da bola. A bola sai, meta a favor da equipe do CSP. Maria Helena, manda um alô aí para Fábio do CSP, isso aí, alô Fábio, se você estiver acompanhando aí, a Maria Helena mandando aí um alô para você. É, o Antônio Almeida vacilou na marcação, não acompanhou, é, não pode cochilar, se cochilar, dá nisso aí, né, equipe cochila aí, equipe do CSP, a Coja foi lá, empata o jogo aí. E vem aí a equipe do CSP, consegue recuperar a posse de bola pelo meio. Eduardo Balaca vira, chuta por cima do gol. O Balaca ali pegou a bola, girou para cima do José Augusto. Ele chuta, mas por cima do gol do goleiro Adalberto da equipe da Coja. Falta ali no meio do campo. Falta a favor da equipe do CSP. É isso aí. Ela tá pedindo o Fábio, né? Bota o Fábio para jogar. O camisa 4 aí da equipe do CSP. Maria Helena. É isso aí, Maria Helena. O Fábio ali tá no banco ali de reservas. Entrou em alguns momentos do jogo, mas no momento está na reserva aí da equipe do CSP, ali aguardando a sua oportunidade para poder entrar. E vem a equipe da Coja. Consegue recuperar ali o sistema defensivo, já buscando a ligação com o Balaca. O Balaca perdeu a posse de bola, ficou com o Jorge. Jorge vira para cima do camisa 7 do CSP, para cima do Emanuel. Agora busca o meio ali. O Jorge trabalhando a posse de bola, a equipe da Coja, toca com o Pio no meio, chutou, bateu no braço de Josivaldo, é marcada a falta a favor da equipe da Coja. A Denira, a Mariana, a turma do CSP está precisando de Fábio na equipe. É, o pessoal pedindo Fábio, Fábio camisa 4 aí da equipe do CSP. É isso aí. Falta aí perigosíssima a favor da equipe da... A favor, né? Falta perigosíssima aí para a equipe da Coja. Perigosíssima aí contra a equipe do CSP. Autorizado pela arbitragem, vem o Jorge. Jorge chuta forte, chuta em cima da barreira. E ali o Josivaldo agora afasta o perigo. Novamente o Jorge ali agora trabalhando com o Vinícius. Retorna para o Jorge, já liga ali pelo meio. José Augusto não consegue, passe. E a bola sai em lateral a favor da equipe do CSP. Bola ali com o Josivaldo. Josivaldo já busca ali o seu companheiro, que retorna para o Josivaldo. Busca ali o Eduardo Balá, que é interceptado pelo meio.
Que Oswaldo mais uma vez, agora busca ali o Balaca. Eduardo Balaca. Tá ali, toca pra Jorge, dá uma bicuda na bola, a bola sai. Tiro de meta. Ele não deu uma bicuda, ele deu uma trivela, né? 3D de jogador experiente, nunca dá bicuda. É. Deu um 3D ali na bola, saem ali, tiro de meta. Em meta para a equipe da Coja, hein? Tenta a ligação direta ali, fica nas mãos do goleiro ali do CSP. Placar do jogo 1-1, hein? E mais uma vez o Josivaldo ali buscando um companheiro ali no sistema ofensivo. Agora era com o José Berca. O José Berca volta ali. A bola trabalhando com o goleiro. O goleiro ali tenta ligação direta mais uma vez com o Eduardo Balaca. Afasta o perigo. Ali a equipe da Coge quase consegue pegar a bola ali. O Edmir José, mas correu demais a bola. Pegou velocidade e saiu ali a favor da equipe do CSP. Mais uma vez trabalhando as equipes, não tentando se arriscar muito ali no seu sistema defensivo. Tentando a ligação direta, o caminho mais fácil. Para não se arriscar muito. Vem aqui a equipe da Coja aqui pelo meio, trabalhando com o João Pio. João Pio, né? É. É isso aí. Agora liga ali com o Edmir José. Tentou calcanhar ali, foi interceptado pelo Emerson. Zagueiro tranquilão ali. Novamente com ele, trabalhando a posse de bola. Cai ali, pede a falta. Mas disse que houve o desvio ali. É falta a favor da equipe do CSP. Diz que o João Pio ali derrubou o Emanuel, camisa 7. O Jefferson disse que está acertando o placar. Ele arriscou aí o placar e o palpite 1-1. Está acertando o placar, o Jefferson. 1-1, placar do jogo chegando aí nos instantes finais. Tenta forçar ali de longe o chute ali, desviado e sai. Tiro de canto a favor da equipe do CSP. Já cobrado ali com o Emanuel. Retorna ali a posse de bola. O Emanuel dá de 3D ali para o Emerson. Emerson chuta, é bloqueado. Tenta pegar ali a sobra, a equipe da Coja pega, já vem ali com o João Pio. Abre ali com o João, não consegue o domínio, perde a posse de bola e fica com a equipe do CSP. Agora perde mais uma vez a equipe do CSP, tentando ligar ali diretamente, a equipe da Coge perde também a posse de bola. Cai ali, falta a favor da equipe da Coge, hein? É, se ligar no shoutout, hein? A partir da sexta falta, shoutout, hein? Shoutout aí, às vezes pode definir o jogo. É um lance do futsal que você, após autorização da arbitragem, tem 5 segundos para finalizar a jogada, hein? Mas aí não é shoutout não, aí é só a falta. Falta ali com o Jorge, perigosíssima aí, né? Da entrada, o Jorge chuta forte, tem a oportunidade mais uma vez, autorizado, cobrou ali, jogada ensaiada. Tenta sair pelo meio, afasta, bate e rebate. O Josivaldo tentou afastar ali, mas não conseguiu. Mas está com a posse de bola a equipe da Coja. Pede a falta. Segue o jogo aqui. Já sai fazendo aqui a ligação. É o goleiro da equipe do CSP. E vem aí com o Emanuel. O Emanuel chuta ali de longe, desvia. E segura firme ali o goleiro Adalberto, hein? Contando aí que o reserva aí, goleiro aí da equipe está ali. Da equipe da Coja. É o goleiro ali, Leonardo Ramalho, hein? O gato voador, hein? É o goleiro youtuber. Agarra muito, hein? Curto muito os seus vídeos aí no canal aí do YouTube, do Instagram. Do Leonardo Ramalho Gato Voador. E vem aí a equipe da Coge, camisa 75, o João Matias. Lança a bola lá na área, mas afasta o perigo ali o defensor da equipe do CSP. Já abre o jogo aqui o goleiro Adalberto com o João Matias, José Augusto tem a bola, forçou demais aqui com o Humberto. Humberto não consegue o domínio, a bola saindo lateral a favor da equipe do CSP. Josivaldo experientíssimo ali com a posse de bola ali, vai cobrar o lateral. Obrigado.
jogador tá ali no chão, sentiu ali uma pancada. Do jogo 1-1, hein? 1-1 aqui na Arena Society PH12. O jogador já se levanta, autorizado aqui a cobrança aqui do lateral. O Josvaldo cobrou aqui para o jogador Emanuel, não conseguiu domínio. Aí vem a equipe da Corja trabalhando muito bem com o Humberto, e o Jorge chuta, fica com o goleiro ali da equipe do CSP. Cobra ali, pede mais uma vez a falta. Pedindo short-out. O jogador está ali no chão. A arbitragem chega ali próximo, os companheiros, para verificar a condição física ali do jogador. É o Anderson, camisa 2. E é short-out, né? É, o jogador colocou a bola ali na posição, acho que é. Já se passaram aí as 5 faltas, a 6ª falta é short-out. E já se posiciona ali o Emerson para efetuar aí a cobrança desse short-out. É, pode passar novamente à frente aí a equipe do CSP. Já posicionado ali o goleiro Adalberto. Aguardando ali a autorização da arbitragem. Tem 5 segundos para finalizar a jogada, hein? Autorizado, partiu. Chutou. Que defesa do goleiro Adalberto. Final de jogo aqui na Arena Society PH12. É isso aí, hein? 1-1. Vamos ter decisão por short-out. 1-1. Placar do jogo aqui na Arena Society. Vamos aí a decisão por short-out. Que defesa. Último lance do jogo. Foi um short-out a favor da equipe do CSP. E desperdiçou. Vamos rever o replay desse short-out aí desperdiçado. Que lance, hein? Perdeu aí o Emerson. O Emerson, um zagueirão experiente, teve a oportunidade aí de definir a jogada, partiu, chutou em cima do goleiro Adalberto. É isso aí. As equipes ali se posicionam em campo para a disputa desse jogo. A grande final da Regional Litoral vai ser através do short-out, hein? Se organizando ali as equipes em campo. É, vamos acompanhar, hein? Quem esperava um jogo tranquilo, fácil. Decisão por short-out, hein? O Jeff, será que o Léo vai brilhar no short-out? Será que é ele que vai para o short-out, né? Tem que ver, vamos aguardar aí o posicionamento das equipes. Final do jogo, 1-1. Quem vai brilhar agora? No momento
É isso aí, essas equipes ali se concentrando ali, ambas as equipes. Jogo transmitido aí pro canal CSP da... se concentrando aí no lado direito de sua tela, assim como a equipe da Coja, no lado esquerdo, se reunindo ali para definir os batedores. Grande final aqui, Regional Litoral, Campeonato Paraibano de Futebol 7. Campeonato aí, maior campeonato de futebol society do estado da Paraíba. E aqui é Regional Litoral, hein? Vamos ver quem vai ser o campeão aqui da Regional Litoral do Campeonato Paraibano de Futebol 7, hein? A Corja versus CSP disputa por showout nessa grande final aqui na Arena Society PH12. O CSP teve a grande oportunidade aí, mas não desperdiçou a grande oportunidade, hein? Se fizesse, se sagrava campeão, mas desperdiçou, agora vai... Tem uma disputa aí duríssima. Agora é o momento, grande final. Começar agora o showdown. Uma grande oportunidade. Se quiser, sagrava o campeão. Mas agora vai ter uma disputa aí. Boa, agora também o Aras. Vamos ver quem vai levar melhor. Aguardando ali para definir ali os batedores, já foi definido ali a arbitragem, conversando com os goleiros. Quem vai para o gol realmente vai ser o Adalberto, da equipe da Corja. O goleirão ali 0-1 da equipe do CSP já está ali no seu posto. Quem vai iniciar a cobrança vai ser a equipe do CSP. Partiu ali o Matheus. Chuta, gol! Gol para a equipe da Coja. Converte a primeira penalidade aí. Primeiro shootout. A equipe da Coja com o Matheus. Agora vem o Eduardo Balaca. Eduardo Balaca já posicionado. Adalberto já no gol ali da equipe da Coja. E vem o Balaca, camisa 9. Tentou driblar. Dribla o goleiro, chuta, gol! Gol da equipe do CSP com o Eduardo Balaca. Ambas as equipes convertem as suas cobranças. Agora vem o camisa 56. O Arthur vem, chuta, perde o gol, Arthur. O Arthur perde a segunda cobrança da equipe da Corja, hein? A segunda cobrança da equipe da Corja, perdeu aí o Arthur, hein? E vem o Natsu, camisa 10. Dribla ali o Adalberto. Perdeu a cobrança, né? O goleiro ali derrubou. Vermelho para o goleiro Adalberto. Vamos ver o que acontece nesse lance.
Vamos ver aí o que aconteceu ali. Eu acho que é pênalti, pênalti. É penalidade ali. Ele driblou o goleiro. Perdeu o choralto porque o goleiro derrubou a Adalberto. Aí quem vai pro gol é o Leonardo Ramalho, gato voador, hein? É o Léo Ramalho. E vem o Nadson, camisa 10, vai efetuar a cobrança do pênalti. Partiu, chutou. Gol! Nadson tira o Leonardo Ramalho e efetua o gol aí. Converte aí a segunda penalidade da equipe do CSP, hein? Vem agora aí o 48. Chutou gol da equipe da Coja. Converte aí sua terceira cobrança. Converte aí a segunda cobrança, a terceira cobrança, a equipe da Coja. Vem o Emerson, perdeu aí o shoutout aí decisivo, agora vem aí, pode se redimir. Léo Ramalho chutou, gol! E é gol, e é campeão regional litoral a equipe do CSP. Regional litoral, campeão. Regional Litoral, a equipe do CSP. É isso aí, hein? Grande jogo. A equipe do CSP se sagra campeão aqui na Arena Society PH12. O campeão paraibano de futebol 7 2021. CSP se sagra campeão na disputa por shoutout aqui em João Pessoa, Paraíba, Regional Litoral. Agora vai aguardar os campeões da Regional do Brejo e Regional da Borborema para ver quem se sagra o maior campeão paraibano de futebol society do estado da Paraíba. É isso aí. TV Futset, acompanhe, se inscreva aí no canal da Federação Paraibana para acompanhar esses grandes jogos que está acontecendo aqui no Campeonato Paraibano de Futebol 7. Um abraço a todos e fiquem ligadinhos aí. Vai ter a premiação, vamos aí, vamos acompanhar também a premiação aí das equipes. O CSP se sagrou campeão, o Emerson se redimiu, ele perdeu a última cobrança decisiva e se redimiu na disputa por shoutout, efetuando a cobrança, terceira e última cobrança, sagrando aí o CSP campeão 2021, hein? É, o CSP campeão paraibano de futebol 7, regional litoral 2021. João Pessoa, Paraíba. Bem, gente, agora o campeão da Regional Litoral vai ficar esperando agora o campeão da Borborema para decidir aí o campeão do prédio para ser o campeão paraibano. Então agora nós vamos pegar o troféu ao campeão e a entrega de medalhas, é essa questão, é a transmissão só do campeonato da grande final do paraibano, ok? Só para o pessoal tomar conhecimento. É isso aí, a organização ali, relembrando aí que o grande campeão paraibano vai sair do vencedor, o campeão da Borborema e o vencedor do confronto do campeão aqui da Regional Litoral e do vencedor do campeão do Regional do Brejo. E é isso aí, com essa disputa aí,
Ambas as equipes aí tem vaga aí pra Copa do Brasil, hein? Segundo as informações passadas aí por Givanildo aí. Federação Paraibana fazendo aí o convite aí para ambas as equipes disputar a Copa do Brasil de futebol 7, hein? Já tem vaga aí garantida na Copa do Brasil. Se as outras etapas terminarem a tempo, pode garantir vaga também, hein? E agora a Copa do Brasil no Campeonato Brasileiro, que vai ter também aí da CBF7, Federação Brasileira de Futebol 7, a qual a Federação Paraibana de Futebol 7 é filiada. Vai entregar ali o troféu nas mãos ali do Dan Manuel, diretor aí da Federação Paraibana de Futebol 7. Vai entregar nas mãos aí de... Grande trabalho aí da Costa. Grande equipe, né? Então, mais uma vez, parabéns aos finalistas. Vai entregar quem é o jogador experiente, o Josivaldo, né? Deve entregar. O Josivaldo, jogador aí, experientíssimo aí da equipe. Importante aí da equipe do CSP. A Corja também fez uma brilhante campanha. Jogou muito. E quase se sagrou campeão também aqui dessa regional. Disputa por Choralt. E o CSP se sagrou campeão regional litoral do Paraibano. E Futebol Society. A entrega aí a taça memorativa à equipe do CSP. Entrega ali as mãos. É campeão a equipe do CSP, recebendo ali a taça. E canta: é campeão. Equipe do CSP, campeão regional litoral 2021. É campeão. E se sai, sai o primeiro campeão paraibano regional litoral. É campeão regional litoral Paraibano de Futebol 7 2021, a equipe do CSP da Paraíba, João Pessoa, hein? Parabéns à equipe do CSP, parabéns à equipe da Corja por esse grande jogo, por essa grande final. E até a próxima, ficaremos aí acompanhando aí os próximos jogos do Campeonato Paraibano de Futebol 7 aí pela TV Fut 7. Acompanhe aí, se inscreva nas redes sociais, do Instagram, do YouTube, da TV Fut 7 e da Federação Paraibana de Futebol 7. Um abraço a todos e até a próxima!